زمرة وانا الحاصوطي. Oi gente, hoje eu tô aqui no Al Barouk Culinária Árabe. Vim comer o meu lanche favorito, que é o shawarma de filé mignon. Já tá aqui na minha frente, eu estou assim, de boca aguada. Não dá, vocês têm que vir experimentar esse lanche. Eu adoro vir aqui porque esse lanche tem o sabor do Líbano. Sempre que eu vou pro Líbano, a gente se acaba na culinária árabe, né? E esse prato, eu peço sempre o lanche na tábua.